Fala aí, galera, beleza? Eu sou o Mestre, eu tô aqui no Minecraft, eu vou fazer uma batalha aqui com o mob. Comenta aí embaixo se vocês vão gostar desse vídeo aqui que eu tô fazendo. Você
pegar a vacina. Deu um pedacinho. Deixa eu escolher algum modo aqui. Que eu vou lutar. Não, eu vou lutar com o golem, né? Eu tô escolhendo. Eu decidi, acho que eu vou querer de slime. Qual o modo que vocês estão pensando? Porque eu tô pensando com golem, né? Assim, né? Então eu sei, vou escrever assim no comentário, assim, ó. Team Break. Golem. Aí também você pode escrever assim. Também você pode escrever assim também. Não. Isso vocês vão escrever lá no comentário. Acho que eles vão. Agora sim, vou começar. 3, 2, 1 e já. Vai, golem, vai, golem. Caraca, velho, olha. Meu Deus. Quando o golem vão batendo os slime grande, aí começa a nascer os pequenos. Caraca, velho. Legal. Agora eu vou fazer outro, né? Não.
acredito que ele me ganhou, velho. Vai, Golem, vai, vai. Você tem a chance de ganhar. Vai, Golem. Não. Não acredito. Se ganha 3-0, é que ganha, né? O Golem ganhou por 1-0 por 1 slime, né, Dani? Vou invocar 4. Ganha, o Golem tem que ganhar, porque senão se o William ganha. Não, o Golem morreu. Ah, não. Gente, não valeu não. Então ele vai ter que ganhar de 5-0. Não valeu não. Vamos invocar 4, né? Vou invocar 5. Não, vou invocar 4 mesmo, né, gente? Vai lá no comentário, escreve isso como eu escrevi, né? No chat, né? Agora, sabe por quê? O Golem tem que ganhar de 3? Por isso que eu tô invocando alguns mobs pra ver se algum Golem consegue enfrentar alguns, né? Agora o Golem ganhou de 2-0. Agora. Pera aí. Deixa eu botar esse bloco aqui, né? Agora vai ser com. Pera aí, velho. Que eu vou botar em clima de chuva, né? Porque eu não vou estar de dia, né? Depois quando a mãe vai estar de dia, depois. Eu acho que eu tenho uma ideia que eu vou ajudar.
separado. Gente, esse vídeo vai ficar por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixe seu like, se inscreva no canal e ative o sininho de notificação. Até o próximo vídeo.